Sabibo, diretor final não for de Paradeira. Então tem que ir para Nardeira, tanto de Paradeira para Bahia, Brivari. Onde a polícia atenta para um chofer que está correndo com auto, sim, tem o documento necessário para portar arriba a caminha. Minha senhora, ela queda detenida. E está a ser processada para ser ribaguarda e assim na raia. Subut de 1000 forim. A vida está em várias detenções, vê. Aparentemente, a pessoa não está compreendendo que o bom mais de estar ribacaia. Não sabe aqui que é toque de queda. E não sabe o motivo para que eu já está bem que estou aqui. Se está algo sério, você está trata de uma enfermidade que está cobra vida de gente. Mais se plama, mais vítima é taranca. É a única forma para combater a coquita, dor de queda, de casa, que será evitar contato com a pessoa. Agora nós estamos fazendo nosso esforço para assim nos stop de plama e vírus aqui. Só não há que separar um tique para norte de Erotanda de Yaburibari. Na mesma toa, eu vou assinar, não sei, Erotanda de Yaburibari, para bobar para caminho de Yaburibari. É que estou paradeira, mas Erotanda de mim, para bobar Yaburibari. Oh, my God.